Cada um de vocês, muito obrigada. Minha amiga Priscila, minha filha, muito bem-vinda. Eu tô muito chique, eu estou cantando no casamento com uma baronesa. Mas mais chique do que eu, tá vocês que foram os convidados da baronesa. É coisa muito chique, gente. Por isso que eu coloquei assim um look que eu mal uso. Mas eu disse, eu não posso subir nesse palco de qualquer jeito. Vou fazer um cabelo diferente. Mulher Fofé de fazer um cabelo diferente, né, meu careca? Toda maravilhosa? Toda gostosa? Só que é pra vocês. Pri, sua festa tá linda, parabéns. E daqui a pouco, quando terminar o show da Valquíria Santos, que vai ter o show do Avni, aí eu vou beber com vocês. Ou melhor, é melhor não beber, porque se eu beber, eu vou virar uma cachorra nessa festa. E já sabe, você também é danada quando você bebe, viu? Eu e ela, dando trabalho na festa da baronesa, não dá certo. Porque eu e a senhora fecha, viu, na cachaça, que eu já levei. Você sabe. Ó, vamos descendo. Nossa, tá maravilhosa. Você tá vendo?